boa. Vai casar. Aí, deve ser o próprio. Aí. Casamento deve ser diferente, vamos. Não pode cortar fila, não. Não pegaram senha. Calma, isso aqui é uma bagunça, gente. Quem vai casar, levanta o braço. Amor, você não precisa, porque você vai casar. É verdade. Então quem vai casar, vem aqui pro lado esquerdo. A gestante também. É prioridade, é lei isso. Óbito, casamento. Agora vai ser rapidinho, gente. Júlio. Oi, casei, com certeza. Tá faltando alguma coisa. Carimbo. Carimbo. Já casaram, parabéns. Mas assim, aliança, os votos, né? Eu vou chorar. Amigo, vamos logo, casa logo, só quero um documento, por favor. Rapidinho. Tá uma festa linda de casamento. Ai, amor. Beautiful party, oh caramba. My God.